Você quer muito que seu Shih Tzu deixe de se lamber as patas, que deixe de sofrer com essa lambedura excessiva, mas você não sabe mais o que fazer para ajudar o seu Shih Tzu. Não sabe por que que ele se lambe excessivamente as patas, mamães e papais. Sabe que esse ciclo que parece não ter fim tem solução, sim. E nesse vídeo eu vou compartilhar com vocês os possíveis motivos pelos quais seu Shih Tzu está se lamendo sem parar e o que você pode fazer para ajudar o seu amado cachorrinho e acabar de uma vez por todas com essas lambeduras em excesso. Então, bora lá com as dicas. Então, mamães e papais, como eu falei no início do vídeo, a lambedura nas patas, né, é um ciclo sem fim. O Pancho aqui nos acompanhando. Por que que é um ciclo sem fim? Porque a lambedura en las patas puede comenzar por varios motivos. Puede comenzar porque te alguna cosa incomodando la almofadilla de las patas, ahí él le comienza a se lamber, ¿no? Puede comenzar por tedio, ansiedad, el cachorro fica entediado, fica ansioso, ahí él le comienza a se lamber porque no tiene nada para hacer, ¿no? Puede comenzar también por alguna alergia que el cachorro tiene, ¿no? Que se fica entre las almofadillas, por alguna pulga, por algún garrapato, por causa de la uña que está muy perto ya de la almofadilla. Puede comenzar por todo eso. Mas una vez que su cachorro comienza a se lamber, eso vira un hábito para él también. Ahí él ya comenzó a se lamber por algún de esos motivos que hoy ya te falei. Você precisa identificar qual que é o possível motivo pelo qual o seu cachorro está se lamendo, né? Tédio, estresse, ansiedade. Você passeia com o seu cachorro, faz rotina de adestramento com ele, já revisou as unhas do seu cachorrinho, já viu que não tem nenhuma pulga, algum garrapato, né? Alguma coisa que esteja incomodando aí. Se você já descartou tudo isso, então, mamães e papais, isso já pode ter virado um hábito, né? E o que que acontece? Eles lamem por hábito e uma vez que eles começam a lamber, isso vira uma dermatite por umidade, porque eles ficam se lamendo e a pata fica úmida e ao final eles desenvolvem a dermatite por umidade. Aí ou ele começou com um problema, virou um hábito que gerou um outro problema e começa esse ciclo, porque por essa dermatite por umidade ele vai sentir coceira e vai se lamber ainda mais. E é uma coisa que não vai parar até que você comece a ajudar o seu cachorrinho. Como que você vai ajudar o seu cachorrinho? Primeiro que tudo, mamães e papais, leve o seu cachorrinho no veterinário para verificar que não seja alguma questão de saúde, né? Como alguma alergia à unha, né? Alguma coisa que esteja entre as almofadinhas. Eu já vi casos de cachorrinhos que têm garrapatos entre as almofadinhas, isso gera a lambedura, né? E como provavelmente isso já virou uma dermatite por umidade, você precisa tratar a dermatite por umidade. Então tem que levar no veterinário para ver se ele está com a dermatite, tratar a dermatite, mas também tratar a parte comportamental. Como que você vai tratar a parte comportamental? Você vai tratar a parte comportamental passeando, fazendo rotina de adestramento, comprando brinquedos interativos. Quando você não estiver em casa, que quando ele pode se lamber ainda mais, né? O que que eu te recomendo? Compra um desses tapetinhos que é para lamber, mamãe e papai. Vou deixar a tua foto aqui, é desse tipo aqui, esse tapetinho. Eu vou até comprar aqui para meus nenés também. Compra um tapetinho desse, coloca um iogurte natural integral, algum petisco, coloca para congelar e quando você for sair, deixa para ele, ao invés de ficar lamendo a pata dele, ficar lamendo o tapetinho, né? Que ele fique lamendo o tapetinho para ir assim aos poucos tirando esse hábito de ele ficar lamendo as patas. Então, mamães e papais, uma outra dica aqui que quero dar para vocês é que verifique essa questão da alimentação também, né? A parte das alergias. Por quê? Porque tem muitos cachorrinhos que desenvolvem alergia à ração ou alguns componentes da ração, como a soja, o milho, o trigo e seus derivados. Aí ele começa a apresentar um quadro de alergias que geralmente começa na região do focinho, nas patinhas também. E aí começa essa lambedura sem parar.
Então, verifique, se você já verificou tudo que eu falei no início do vídeo, verifique também que não seja a questão alimentar, porque isso também tem muito a ver, mamães e papais. E trabalhe a parte comportamental, ok? Aplique essas dicas aí e depois vem aqui me falar como que está indo seu cachorrinho. Nos vemos no próximo vídeo.